formam uma turma no curso Princípios Básicos de Teatro. Então, todo ano a gente tem o prazer também de estar trazendo para vocês notícias, né, sobre o espetáculo que esses alunos montam. Hoje e amanhã, no teatro, vai estar acontecendo as apresentações da peça Misórdia. Tá aqui, ó, dá para pegar, Carlinhos? Pegar aqui. E eu estou sentada aqui com o Jean-Claude, que é ator, e o Tony Benvenuti. Ó, o Jean-Claude é o nome dele mesmo, viu, gente? Eu perguntei, gente, é nome artístico? Eu nunca tive gente com nome tão chique aqui no sofá. O Tony, sim, é um nome artístico, né? O Jean-Claude é nome de batismo mesmo. Meninos, fala um pouquinho, primeiro, que vocês estão chiquérrimos mesmo, né? Porque vocês estão levando a peça pro palco principal, né? Antigamente vocês ficavam no Morro do Ouro, né? Pequenininho. Hoje em dia, a própria repercussão, né, do curso e a qualidade mesmo desses espetáculos tem levado vocês pro palco principal, é isso? Isso, com certeza. Maria Fernanda, primeiramente, muito obrigado, tá, pelo convite. Essa peça que nós fizemos é um trabalho que já vem de um ano, né? Então, assim, os alunos que ficaram mesmo no curso, porque no início do processo tinha aproximadamente uns 300 alunos, né, Natônia? E na última seleção mesmo ficaram 23. Então uma pessoa acabou desistindo e hoje atualmente tem 22 pessoas no espetáculo. Então, a nossa peça foi inspirada nos contos do Nelson Rodrigues, né? E a gente vai falar um pouco também sobre o metateatro. Que a proposta em Misórdia é falar das angústias, né? Das aspirações, do que um ator espera, tanto da sua carreira, como também, tanto da sua carreira do ponto de vista prático, como criativo também, né? Como é que vocês linkaram isso com os contos do Nelson? Eu fiquei curiosa, realmente, quando eu li o release. Fala um pouquinho disso. Fala um pouquinho aí, Tony. Assim, então, inclusive, assim, o texto em si foi feito, os 22 atores se juntaram, então a gente teve, cada um teve uma ideia dos contos do Nelson, então a partir daí a gente começou a fazer esse espetáculo, né? O Tony foi uma das pessoas também responsável também pela a criação do próprio texto, ele vai falar um pouquinho mais. Pronto, então o Misórdia, na verdade, né? Misórdia, a pronúncia. Misórdia, isso. É um teatro para falar de teatro. É um espetáculo que vai falar sobre o próprio fazer cênico, né? A gente partiu da discussão do que nos incomoda hoje como artistas e aí a gente viu a preocupação de falar sobre o processo de construção teatral, sobre o que a gente enfrenta hoje, as dificuldades que a gente enfrenta para fazer teatro. E então a gente vai estar mostrando os conflitos, desde os conflitos familiares mesmo, né, que o ator sofre em casa mesmo, a dificuldade de aceitação, a família... Mãe, quero ser ator. Menino, vai estudar, né? Isso, vai estudar. Diz que ator não estuda, mas a gente estuda muito. Claro, já vi que vocês pelo menos conhecem a obra do Nelson Rodrigues, que já está vendo que tem que ler bastante, né, que é uma obra extensa. É uma obra extensa e complexa, né? E aí a gente resolveu falar sobre o processo, a gente coloca o processo de construção cênico em primeiro plano, né? E a direção também é de vocês ou é dos professores do curso? Silvério Pereira assumiu a direção, ele que conduziu o curso também, né, nesse ano com a gente. E é uma direção primorosa. É um dos grandes atores do Ceará. É verdade. Hoje em dia, quem são os professores do curso, Princípios Básicos? É o Jorge Andrade, Silvério Pereira e Juliana Veras. Nossa, adoro o Joca demais. Virou até prêmio de teatro agora, né, no Festival de Esquetes. Adorei. Uma grande homenagem para ele, muito justa. E me fala uma coisa, assim, e aí dentro de vocês... Agora eu acho que eu entendi, vocês estão discutindo essas questões e no meio disso acontecem as cenas também dos textos do Nelson, é isso? Isso, a gente vai mostrar os bastidores de uma companhia teatral montando Nelson Rodrigues, experimentando textos do Nelson Rodrigues. Agora eu peguei, nossa, vai ser muito bacana. E quais são essas grandes questões do ator? Ganhar dinheiro fazendo arte ainda é a grande questão? Assim, eu imagino que vocês devem sair desse curso assim, um pouco apavorados também, né? Poxa, agora eu sou um ator formado, tenho formação e tudo, mas será que eu vou viver disso? Pois é, inclusive, Maria, a gente não conseguiu verbas, tá, para montar o nosso espetáculo, foi muita dificuldade, mas graças a Deus existem pessoas que também colaboraram, ou seja, algumas pessoas, atores aqui do Ceará, fizeram outras apresentações para que a bilheteria a gente pudesse alcançar uma verba para curtir.
sortear o nosso trabalho. Gente, aproveita e agradece por essas ações. Demais, eu agradeço a todos vocês, inclusive as pessoas, o pessoal do Engenharia Erótica, o pessoal do Improvisando, né? Teve uns esquetes também de alguns atores aqui do Ceará que ajudaram. A gente cobrou uma taxa simbólica mesmo para que a verba total pudesse ser custeada por nossos figurinos, o cenário. E a nossa apresentação vai ser gratuita para todo mundo. Pois é, gente. Olha, hoje e amanhã, no palco principal do Teatro José de Alencar, um espetáculo super bem construído, super bem feito, entrada gratuita e duas sessões, viu? Tem sessão às 19h. E às 20 horas, né? 21, né? 19 e 21 horas no Teatro José de Alencar. A gente podia ver um pedacinho, né? Inclusive, Marifanda, eu queria só dar assim, um recadinho rapidinho. Por falar em Nelson Rodrigues, se hoje ele estivesse vivo, no dia 23 agora de agosto, ele estaria completando 98 anos. Ai, olha só. Tem gente que a gente fica, né, pensando, oh, meu Deus, se não tivesse morrido, né? O que ainda tinha trazido de bom pra gente, né? Mas ainda bem que nosso vocês... Nosso maior dramaturgo, né? É, com certeza. Vocês estão aí também pra resgatar, viu? Parabéns, meninos, que vocês tenham força e que a vida, né, também contribua com a sorte para que vocês realmente continuem na carreira, viu? E possam ser grandes atores reconhecidos, dando orgulho aqui pro nosso estado, viu? Parabéns. Vamos ver um pedacinho de Michórdia, falei certo agora? Ai, meu Deus, nome difícil. A gente vai ver agora a apresentação das atrizes, a Cristiane Souza, Edineuda Araújo e Elisângela Santos. Vamos lá. O que você acha? Sobre? Ah, sobre o que Afonso disse? De casar o Zé Vilzinho? Ah, eu tenho minhas dúvidas. Eu acho isso um absurdo. Um absurdo, viu? Olha, sinceramente, eu acho que Afonso está certo sim. Já está mesmo na hora de arranjar.